Para vocês, o fantástico gato que conversa em aramaico, conversa em inglês, conversa em francês, outras línguas que este gato fala. Este gato é realmente poliglota. Não sei o que ele disse, mas ele conversa várias e várias línguas. Hoje, pela manhã, ele começou a falar em aramaico. Não entendi direito o que ele queria, mas ele dizia palavras árabes. E eu fiquei sem compreendê-lo. Realmente, um gato de inteligência verossímil e que conversa várias línguas, fala em francês, fala inglês, muitas línguas este gato fala. Quer se comunicar comigo? Desconfio que ele seja até ET. Não sei. Tenho algumas dúvidas, pois ele amanheceu falando em uma linguagem estranha. É um gato muito querido, carinhoso, que gosta muito de conversar. Quê? O que que você falou? Eu não entendi. Ele conversou alguma coisa estranha comigo essa manhã. Umas linguagens árabes. Fica aqui quietinho no meu colinho. Olha como ele gosta. Mas quando dá de conversar comigo, fala coisas estranhas. Fala coisas que eu não compreendo. E eu não sei entender. Este gato é um gato poliglota. O nome dele é Amaral. Mas ele conversa línguas estranhas e fala coisas que eu mesmo não entendo. Eu não sei compreender você, pequeno animal do mundo animalesco. O que você quer? Você quer leite? Hein? O que você quer, garoto? Em línguas estranhas, este gato conversa e chega a fazer perguntas para mim. O que você quer? Me responda. Alguma coisa ele está querendo. Se você entende esta linguagem felina, inscreva-se no canal. Me ajude a decifrar os papos deste gato.